Oi, gente, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje não é uma resenha. Também não é um vídeo de comprinhas, muito menos um passeio na perfumaria. Então, eis a questão. Qual é o tema do vídeo de hoje? Pois é, quem me acompanha sabe muito bem, deve se recordar aí, que em um dos meus últimos passeios para perfumaria, acho que foi o penúltimo passeio que eu mostrei para vocês aí, eu falei assim: ah, olha, tô comprando esmalte aqui, não acredito que eu peguei, acho que uns três ou quatro esmaltes, comprei pouco. Mas eu falei assim, gente, não, acho que foram dois esmaltes apenas que eu comprei. Não, comprei três, lembrei agora. E eu falei assim, gente, tô comprando esmalte, hoje eu ganhei um monte de esmaltes da minha irmã. Lembram disso? Eu sei que teve aí um pessoal que ficou doido atrás de mim. Simone, mostra os esmaltes. Pois é, eu vou mostrar para vocês agora. Mas antes, deixa o seu like se você não deixou, hein? Se você não é inscrito ou inscrita, se inscreva aí no meu canal para a gente fortalecer essa comunidade, para que os vídeos cheguem a mais e mais pessoas e para que eu possa trazer mais e mais novidades para vocês, certo? Antes que vocês me perguntem, essas unhas lindas e maravilhosas são postiças da marca Macrylan e elas são da linha holográfica. Então, eu sei que vocês sempre vêm nos comentários e perguntam. Essas unhas são realmente lindas, um espetáculo à parte. É muito linda. Ontem usei elas pela primeira vez e fiquei com elas de ontem para hoje, mas eu já quero tirar porque eu colo com adesivo, aí eu guardo e preservo. Essas unhas duram muito tempo, tá? Eu tenho uma unha aí que já faz acho que uns 2 anos mais ou menos que eu tenho elas compradas. Eu tiro, uso, já tá ficando um pouquinho gasta. É uma branquinha de ponta, coisa mais linda. A gente tem até short aí no meu canal, tá? Mas eu vou pegar aqui e vou explicar para vocês. Ó, essa sacolinha é da perfumaria que eu fiz aquela compra e falei que eu tinha ganhado esmalte da minha irmã. Então eu fiz a comprinha e coloquei nessa sacolinha, porque tava na sacolinha. Tava empoeirado, porque assim, minha irmã, na verdade, deixa eu explicar antes de mostrar. A minha irmã, ela também é louca por esmaltes como eu, tá? Ela gosta de comprar esmalte. É menos do que eu, com certeza, porque eu consigo bater o recorde mesmo. Eu tenho muito esmalte, né? E eu também trabalho com esse conteúdo. Mas a minha irmã é a louca dos esmaltes também, só que o gosto dela é muito diferente do meu, tá, gente? Então vocês vão ver esmalte aqui que eu não costumo comprar. Mas eu ganhei dela e com muito carinho. Eu cuidei desses esmaltes, eles estavam muito decantados, assim. E aí eu fiquei chacoalhando. Como eu tava doente, tava de repouso, eu fiquei chacoalhando, chacoalhando o vidrinho, mexendo com um pincel. Depois eu limpei as bocas dos vidrinhos todos com acetona. Fiz a limpeza das boquinhas dos vidrinhos, limpei os vidrinhos também e aqui estão. Tem esmalte antigo aqui também, assim, meio antiguinho aí, que já saiu de linha, acho que vocês vão gostar de ver. Tem 60 esmaltes aqui, gente, 60, tá? Então ela fez uma mega limpeza na caixa dela, deixou os esmaltes que são essenciais para ela, para que ela também compre novos esmaltes. E eu sempre falo, pega aqui emprestado meu, porque eu tenho tantos esmaltes. Mas assim, ela gosta de ter os dela, e eu compro muito glitter. Ela não gosta de glitter, tá? Mas é isso. Então, minha irmã, obrigado pelos esmaltes. Ela falou, olha, faz lá um conteúdo que a galera vai gostar de ver. Olha isso, gente. Tem muito esmalte aqui. Muito mesmo. E pasmem, os esmaltes que ela tem, eu não tenho igual. Só um esmalte que é de glitter, que é igual o meu. Eu já vou mostrar pra vocês. Ah, tem um também aqui da Anna Hickman que eu tenho, que eu já mostrei nos meus esmaltes antigos. Cadê? Aqui tem um de glitter. Eu vou achar pra mostrar pra vocês. Cadê tu? Aqui, ó. Começando, já vou passar bem rápido, tá, gente? Porque senão não vai dar tempo de mostrar tudo, ó. Esse aqui é o Avon Cristal, ó, do vidro antigo. Então, ele tá bom, viu, gente? Eu até abri aqui, olhei, ó. Boquinhas de vidrinho limpinhas, olha isso, gente, ó. Ele é antigo e tá bom, dá pra usar. Tá no finzinho, esse aqui minha irmã gostou bastante e ela comprou com o meu incentivo, esse esmalte aqui. Porque senão é difícil ela pegar um glitter, hein? Ela tinha até o cristal preto, porque uma vez eu emprestei o meu pra ela e falei, usa, pra ela ir num casamento. Falei, usa esse esmalte. Aí ela fez a mão e o pé com o Avon Cristal Preto, ela amou e ela acabou comprando um pra ela. Na época eu era revendedora da Avon, né? Esse daqui, ó, então tô mostrando os que eu tenho igual dela, tá? Esse aqui, esse azul metálico antigo da Anna Hickman, que é o Skyline, tá?
E aí, gente, vamos começar. Ah, e o Festa do Pijama, esse eu também tenho, tá? E eu não tava encontrando o meu até para fazer uma comparação para vocês com a coleção Bridgerton, mas não tem nada a ver, ó, bem diferente, tá? E aí, gente, tem um monte de esmaltes aqui. Tem uns branquinhos dela que estão meio amarelados, eu separei, nem vou mostrar. Acabei deixando lá de lado. E uns vidrinhos assim que tava no fim, tipo de base, coisa assim para fazer, para que eu possa usar para fazer misturinhas dentro de um vidrinho. Então eu deixei os vidrinhos lá. Ah, esse daqui eu quero mostrar, gente. Eu não tenho nenhum esmalte dessa marca, ó. Ele decantou de novo, tá? Porque eu tinha deixado ele. Eu misturei bem, ó. Tá vendo? Mistura, ele já volta ao normal, mas tá em ótimo estado. Esse é o esmalte da marca, ó. Tá vendo na tampinha? Muriel. Ele tem um formato de pedra. Eu era louca pra ter um esmalte dessa marca. Na época tinha numa perfumaria perto de casa. Eu fiquei embaçando pra comprar. Até que chegou um dia que não tinha mais. Porque era só cor cremosa. Aí eu falava. Tenho igual, tal. Mas aí eu queria comprar por causa do vidrinho. Fiquei pensando muito, perdi a vez. Aí não tinha mais. E esse aqui chama Coleção Bem Blogueira. Que bonitinho, tem os emojizinhos aqui, ó. E esse é o Fashion Blogger. Quem tem esmalte da Muriel, desse vidrinho aqui? Nossa, como é lindinho esse vidro. Ainda bem que a minha irmã guardou e ela pensou em mim. Ela falou: Ah, eu quero dar esse esmalte pra minha irmã porque é um esmalte que ela vai gostar. E ela sabia que eu não tinha nenhum dessa marca. Aí eu também ganhei esse daqui da Dylos, ó. Atrás do arco-íris, baba de unicórnio, ó. Tá bem novinho. Minha irmã é maluca, tirou os esmaltes aí. Eu falei: Tem certeza que você não quer? Que tem esmalte, tá muito bom. Você não quer de volta? Ela: Não, pode ficar. É todo seu. Então, beleza, vambora. Vocês sabem que eu não compro esmalte marrom, mas acho esse marrom bonito. Vou tentar fazer alguma misturinha com Gianduia, que é um sucesso da Dylos, né? Esse esmalte aqui muita gente tem. É, vou passar rápido, tá, gente? Não dá pra. Vou ter que correr um pouco. Esse é o Innocence, que ele é um bem clarinho. Que, assim, eu, Simone, jamais compraria, né? Mas a minha irmã, ela gosta de cores bem diferentes das que eu gosto. Mas muitos esmaltes aqui batem o gosto com o meu. Esse aqui, ó, é o crema. De creme, né? Aí me lembrou outra coisa, gente. É uma coisa meio fúnebre. O nome, credo. Esse daqui é um beijinho, né? Um nude. Aí tem o Tie Dylos, que é pra lembrar Tie Dye. Ela nem usou, tá vendo? É que na verdade ela ganhou esse esmalte também. Aí ela acabou nem usando. Acho que não faz o estilo dela. Ah, e esse aqui. Amo, amo, amo. Vult Doce Pimenta. Eu tenho, mas o meu tá no finzinho. E esse aqui tem mais, ó. Vou usar. Porque a Dylos, ó, a louca. A Vult não vende mais esse esmalte aí, o Doce Pimenta. Ai, que lindo. Esse aqui é o Tromba de Elefante. Amo um cinzinha, né? Muito lindo. Esse aqui é o Dot, da marca Dot, coleção da Hello Kitty. E esse é o. Ó, tem esmalte que já perdeu a validade, tá? Mas eu não tenho problema com isso. Então ela tirou também porque ela não gosta muito de esmalte fora da validade. E eu já não penso assim. Esse é o mousse de limão. Mas na verdade ele não é verde, gente. Ele é azul bebê. Oi, que fofinho. Muito fofinho. O famoso azul calcinha lá do passado. O povo que é do passado sabe, né? Que a gente chamava aquele fuquinho azul clarinho de Fusca azul calcinha. Na linha do azul calcinha, continuamos. Gente, comenta aí, pelo amor de Deus. Comenta aí se você conhece esse termo do azul calcinha. Bota aí nos comentários que eu vou dar muita risada com vocês. Eu respondo todo mundo, tá, gente? Às vezes demora um pouquinho, mas respondo. Merengue suíço, gente. Esse daqui, ele foi reformulado. Na verdade, assim, ele continua na linha regular, né? O merengue suíço. Certeza que a Impala ainda tem. Só que era dessa antiga coleção Lollipop, tá? Então esse aqui é o original da Lollipop, azul bem clarinho. Bem bonitinho. Parece o esmalte lá da coleção Bridgerton. Aquele azul clarinho, né? Outra, vamos no azul calcinha aqui. Calma aí, vou pegar todos, que a minha irmã adora um azulzinho, viu? Ó, tem mais. Aí. Dot da Hello Kitty. Só que esse aqui é o suspiro, gente. Ah, esse aqui. Não, ele é azul. Deixa eu ver aqui fora da luz. É azul mesmo. É que esse é um pouquinho mais escuro do que esse, mas são quase iguais. Quase, quase. A minha irmã, ela tem essas manias, viu, de comprar esmalte parecido, assim. Tipo, uma cor muito parecida com a outra. Esse aqui é o Nuvem de Algodão. Olha só, bem, bem clarinho mesmo. Tem muito branco na fórmula dele. E uma pitadinha de azul. Mas é fofíssimo essa cor. Gente, que lindo. Bom, que mais? Aqui tem o Sereia, ó.
Não, não é sereia, não. Esse é o marina. O sereia é verde água, né? Esse aqui, ó. Esse é o sereia. Esse é o marina. Ai, gente, tem uma música que eu gosto, que chama Marina. É uma música italiana. Quem conhece? Será que alguém conhece a música? Mas eu gosto da versão eletrônica dela. Olha, gente, tá vendo? Já perdeu a validade? 2023. Esse aqui é de 2022. Mas bora. Vai ficar aqui pra registro e pra vídeo pra vocês, tá? Marina e sereia. Agora não tem mais. Acabou azul calcinha? Acabou? Não. Ah, não. Acabou, acabou. Aí tem também, gente, o lilazinho, ó, da Lollipop. Ah, esse é muito bonito, gente. É o sorvete de céu azul. Olha que lindo, ó. Também temos esse daqui, é raridade, hein? Risqué Friends. Eu acabei comprando na Americanas, cara louca pelo azul. E nessa época, minha irmã ainda usava o esmalte, né? Então, eu falei, meu Deus, você conseguiu comprar e eu não consigo mais achar. Eu só tinha o vermelho, oh my God, que é... Oh my God, é maravilhoso. O vermelho é de tirar o fôlego dessa coleção. E eu só gostei do vermelho e do azul, os outros eu não gostei. Aí, esse azul a minha irmã me deu, agora eu tenho dois. Esse aqui ela usou metade, viu? Tá metade dele, tá bem vaziozinho, assim, acho que tem até, usou até mais da metade. Eu lembro que ela usou bastante, que ela gostava desse esmalte. Mas ela se desfez, né? Parabéns, a minha irmã consegue se desfazer dos esmaltes, agora eu coleciono. E um dia, gente, vocês ficam me pedindo pra mostrar todos os meus esmaltes, é muito difícil pra mim. Eu tenho muitas caixas de esmalte, tem mais de 10 caixas, tá? E aí o dia que... vai chegar um dia que eu vou sair de casa e as caixas vão morar aqui. Esse aqui é o Martini da Dylos, é um... tipo, ele lembra o azul pavão da Impala, bem bonito esse aqui também. Esse aqui é um vermelho, chama vinho, bem bonito também. Eu não tenho, gente, eu não tenho nenhum desses esmaltes aqui, tá? Nenhum, só esse aqui. Ah, é verdade, né? Separar aqui com os que eu já tenho, que é o Festa do Pijama, o Cristal, vou colocar aqui, ó. E vamos colocando eles aí, ó. Esse aqui, eu tenho alguns dessa coleção Letícia Brostein, que é coleção Noite de Gala, né? Assinado pela Letícia Brostein, acho que é isso que fala, assim que fala, não sei. E essa cor aqui é uma cor que entra na tendência desse ano aí, do tom de pêssego e tal, né? É um rosinha, meio pesseguinho, assim, bonitinho. Legalzinho pra passar no pé e jogar glitter por cima, que se depender de mim, vai muito glitter. Vamos encher esse, assim. Ai, gente, eu não consigo usar só assim. Isso aqui é muito básico pra mim. Tem que ter uma chuva de glitter por cima. Bailarina, gente, nunca ia comprar um nude desse aqui pra mim. Mas nunca. Nada contra, tá? Eu acho bonito, inclusive, e tal. E esse lance de nude é só pra pé? Não, adoro um nude na mão. Só que tem que ter glitter, tem que ter muito glitter ou pedra colada, senão eu não consigo usar só um nude. Até uso um nude bege, uso, acho bonito, uso um dia. No outro ele já tá cheio de glitter, gente, porque eu sou a louca do glitter, do brilho, e vocês sabem muito bem disso. Falei que eu ia ser rápida e tô enrolando mais que carretel aqui, né? Mas vambora. Esse aqui é um Anna Hickman antigo, não sei o nome, também tá sem nome, tá sem validade. A gente devia ter alguma etiqueta que não tem, tá? Então, vai ficar sem nome. E se você gosta dessa cor, conhece, coloca aí, porque eu não sei qual é, tá? Aí, tá vendo? Na mesma linha dos marrons, gente. Minha irmã me encheu de esmalte marrom, porque eu não compro marrom, vocês sabem. Esse aqui é da coleção K-Pop Love. Ai, muito fofinho, né? Essa coleção é bonitinha. Esse aqui é o Nude Power. Já é um marronzinho também, se eu usar. É, com certeza, vou fazer muita misturinha com ele. Vou pensar em misturinhas com esses esmaltes. Já os vermelhos eu super amo, né? Já amei esse aqui. E agora temos aí o tomate. Eu tenho tomate, mas o meu tomate é bem antigo, eu acho, viu? Esse aqui também é antigo, esse perdeu a validade em 2021. Ah, gente, mas se eu passar em cima de unha postiça também não pega nada, viu? Não tem problema o negócio de tá fora da validade e tal. Ah, esse aqui eu tenho. Esse daqui eu tenho, o Anna Hickman. Poxa, eu comprei, eu que dei pra ela de presente esse aqui também. Eu comprei um pra mim, um pra ela, que eu achei numa oferta por R$1. Aí eu comprei. Cheguei e falei, olha, achei esmalte por R$1. Aí eu dei pra ela, tá vendo? Ela usou pouco, mas ela usou. E agora tá me devolvendo, a louca. Gente, vermelho, vamos nos vermelhos. Olha, só tem mais vermelha. Olha, minha irmã é chegada no vermelhão, né? Olha aí. Ai, olha só. E coloquem nos comentários aí pra ela assistir meu vídeo, viu? Porque tá ruim da minha irmã ver meus vídeos.
Falei, ó, ela tem que assistir. Eu tô falando dela o vídeo inteiro, ela não assiste. Eu fico brava, viu? Esse aqui é o chefão da Guga. Olha, me lembrou o filme, Poderoso. Poderoso Chefão, hein? É um clássico, clássico dos clássicos. Gente, eu sou louca por cinema, viu? Eu acho que qualquer hora eu vou fazer. O que vocês acham de eu fazer um vídeo mostrando esmaltes e comparando com filmes ou com personagens de filmes? Acho interessante, hein? Pegar vários filmes aí que fizeram muito sucesso. Acho que eu vou fazer um. Me veio a ideia agora, ó. Fazer um tema assim. O que vocês acham? Apoiam, galera? Quem ama filmes aí, ama cinema. Acho que vai ficar a dica, né? A dica pra vocês interagirem aí comigo. Gabriela, adoro esse esmalte, acho lindo, mas não tenho. Agora eu tenho. Agora eu tenho. Que mais? Ah, esse aqui era doida pra comprar, o Cheia de Manias. Acho linda essa cor, que é um magenta, né? Ah, é uma cor muito diferentona, acho bem bonito. Ele me lembra um pouco o esmalte da cor de moletom e salto, da Risqué. Eu tenho de moletom e salto, gosto bastante daquele esmalte, usei muito. E o meu é da primeira coleção mesmo, né? Depois ele entrou pro portfólio lá, o da Risqué. E esse aqui da Jupaz, eu acho maravilhoso. Tô felicíssima que eu ganhei esse esmalte, adorei. Esmaltes a menos pra eu comprar, porque eu iria comprar ele. Se eu não ganhasse, eu iria comprar. Merengue da Dylos, esse vermelho bem bonito também. Que mais? Vamos aos vermelhos ainda aqui, ó. Tem. Ah, não, esse não é vermelho, esse é rosa. Vamos aos vermelhos. Tem vermelho aqui ainda. Esse aqui da Dylos é o licor de cereja. Bem bonito também. Parecido com merengue. Não, ele é mais escuro, ó. Ele é mais escuro. Esse aqui é um vermelho metálico, tá? Então, assim, é legal pra vocês verem esmalte antigo, porque esse aqui eu nem sei se vende ainda. Amor Perolado, que é um tom, ó, bem bonito. Não sei se esse esmalte tá muito bom pra usar, vamos ver a consistência dele, ele é bem antigão, tá? Nossa, ele tá perfeito, olha aqui. Sério, perfeito. Só tem que ver se a secagem dele vai ser boa. Mas, vamos ver a data? Esse aqui, ó, até o cheiro dele tá mais forte já, sabe? Porque ele é velho. Ó, ele foi válido até 2020. Então, ele é de 2017. Né, a fabricação dele provavelmente foi feita em 2017. Então já tem um tempo, né? Esse aqui é um nude, cada um tem o seu. Puro cacau. Bonito, né? Mas essa coleção de puro nude, eu nunca comprei nenhum, tá? Vocês sabem que eu não sou muito de comprar nudes. Comprar esmaltes nudes. Nudes. É, porque senão vai virar outra coisa aí, gente, ó. Tá? Esse aqui é o Coffee, mas acho bonito, gente. Eu gosto dessas cores, eu acho essas cores bonitas aqui, ó. E eu sou ruiva, sabe? Mas acho que fica bom, fica legal, combina com ruiva. Esse daqui é o Coffee. Gente, eu já fui viciada nesse esmalte no passado. Nossa, mas antes de ter filho, assim, quando eu era muito mais nova, eu era viciada no café. Eu gostava, achava chique. Eu tinha uma amiga que ela era muito estilosa e ela usava as unhas curtinhas e café. Então eu falava, nossa, essa cor não é preto, mas parece preto. É tão chique. Aí um dia ela me contou, ela falou, é o Coffee, tá em pala. Eu corri e comprei na perfumaria e aí eu usava as unhas compridonas com esse esmalte. Boas lembranças do Coffee. Atualmente eu não tenho, agora ganhei o Coffee. E vamos aos escuros, né? Esse aqui tá chumbadinho já, mas também tá com a consistência boa da Guga. É um preto. Preto básico, deixa eu ver aqui. O nome dele é o Gótico, ó. Gótico, tá vendo que tá até saindo a. Mas eu deixei aqui, nem arranquei. Por causa disso. Vamos ver a data de. Não dá pra ver mais. A validade sumiu, gente do céu. Eis a questão, não sabemos, mas deve ser da mesma época, tá? Esse aqui é um azulzinho chamado Azul Marinho. Bom, sem comentários, é um azul marinho. Esse aqui é o Mantra. Eu também dei esse esmalte pra minha irmã, tá? É, na verdade, assim, ela tomou de mim. Eu cheguei com uma comprinha de esmalte. Aí eu mostrei, ela olhou pra mim e falou, esse esmalte não é a sua cara, é a minha cara. Eu amei. Aí eu falei, como assim? Ela falou, você não vai usar. Dá pra mim. Pegou o esmalte dessa cola e falou, dá pra mim. Eu falei, tá bom, vai, pega. Aí ela ficou com esse esmalte. Aí eu não comprei ele, agora ele voltou pra mim. Ai, gente, umas histórias doidas, né? Mas é isso aí, vocês sabem. Quem tem irmãos aí, quem tem irmã,
Quem divide os esmaltes com as irmãs ou com os irmãos, né? Eu, por exemplo, tenho esmalte que eu e meu filho dividimos também, que ele gosta bastante. Com certeza ele vai gostar desse aqui. Esse aqui ele já cresceu o olho. Quando ele viu, ele gostou bastante. A outra cor que ele curtiu foi essa aqui, ó. Ele gosta também. Mas meu filho já usou até esmalte magnético. Que ele olhou e falou: quero esse esmalte. Eu passei o magnético, coloquei lá o ímã. Ele, nossa, não conseguia parar de olhar pra unha assim. Que é muito legal. Esse aqui é o tapete vermelho. É lindo, hein? Esse aqui é lindo. Vermelhão. Que mais? Vamos lá. Laranjinha. Esse daqui é da Haskell. É o tucaníssimo também, ó. Não tenho, gente. Veio até um Haskell aqui. Bonito esse. E não, já perdeu a validade, mas ele tá tão novo, gente. Parece que ele foi feito ontem. Que mais? Ah, Lhamastê. Ah, esse é o sentimental. Sentimental, sou dessas, é o nome. Também, ó, perdeu a validade em 2021. É um nude rosado, já curto. Ficou bem parecido com a cor da misturinha aí que eu deixei nos shorts para vocês. Esse tom aqui daria para usar também para fazer aquela misturinha. Esse aqui dá para fazer a misturinha. O rosadinho, ó que bonita essa cor. Só que eu nem sei se fabricam ainda. É um nude Fanda da Guga, tá vendo? Tá tudo amarelado, ó. As embalagens, os rótulos, perdão. Da coleção também Lhamastê, tem esse aqui que chama Puro Deboche, que é um mostarda bem bonitinho, ó. Parece que a minha irmã usou metade dele, ó. Tá bem usadinho. Bonito também. Que mais? Esse aqui, ó, o Guga Sensual. Uau, ele é sensual? Ele é rosa? Ele é bonito? É sim, gostei, gente. Ó, nossa, gente, vocês não estão vendo a cor que eu estou vendo? Calma aí. Agora sim, olha. Nossa, que pink lindo. Que pink lindo. Gente, coloquei uma luz mais forte agora pro meu vídeo. Acho que tá dando pra ver que deu um up assim. Pá, tô gostando de ver a imagem. Tá bem clara, bem nítida. Deixa eu já puxar aqui a sacolinha. Assim, pra ir tirando os esmaltes. Esse aqui é o Quartel General. Ah, eu tenho também. Que a gente comprou junto esse esmalte. Assim, na mesma época. A minha irmã comprou. E eu também. Aí eu vi, amei. Falei, vou comprar. Corri, comprei. Ó. Validade? Não, aqui é o código. Não dá para saber. Mas esse aqui é antigo, hein, gente? É antigo. Eu já mostrei, acho que até nos meus esmaltes antigos. Esse aqui tá no meu vídeo de esmaltes antigos, eu tenho certeza. Vou colocar aqui junto com os que eu já tenho. Quartel General. Amo esse esmalte, mas eu amo. E Vult, cara, você pode passar ele. Ó, eu passei um esmalte Vult meu de 10 anos atrás ou mais, tá? Acho que tem uns 11 anos. Consistência perfeita, secagem perfeita, esmalte perfeito. Não dá para acreditar. Eu passei nas minhas unhas naturais, tá? Eu estou com as unhas feitas, bem bonitinhas, mas eu queria muito usar essa unha aqui e eu vou usá-la no meu aniversário de novo, gente. Ó, meu aniversário tá chegando, dia 4 de abril. E eu vou usar essa unha, porque ela é espetacular. Eu acho que não vou fazer uma esmaltação específica pro meu aniversário, não. Eu vou usar essa unha. Esse aqui é o California Screen. Ai, gente, eu apaixonei nesse esmalte. Ele é um rosinha claro, muito delicado. Eu amo rosinhas assim. Por incrível que pareça, eu sou apaixonada por cor bem clarinha assim. São aqueles tons, meio tons de noiva, né? Ai, que lindo. Esse aqui é o Cherry. É isso? Cherry Coast. Lindo. Ah, é, até o rótulo dele, não é uma fofura? Ah, é lindo. Amei e super usarei com as mil purpurinas. Ou com aquele outro lá, ai, como que é o nome? O companheiro lá da Risqué, das mil purpurinas. É o rosinha, o glitter rosinha. Ah, não lembro agora. Esse aqui, gente, tá meio chumbadinho, mas dá pra usar. Já chacoalhei bastante. Ai, desculpa, gente, perdão. Ele tava perdido, esse esmalte, assim. Parecia que não ia dar em nada. Eu até pensei que ia jogar ele fora mesmo. Só que aí eu dei um tchanan. Ó, como é que ele tá perfeito aqui, ó. Olha a cor dele, tá linda. Ó. Perolado para usar antes da esmaltação aí, ó. Esse vai quebrar um galho, hein? Esse aqui tá bom, a consistência dele tá ótima, para mim tá ok. Aí depois vem os branquinhos que ainda estão bons, mas ah, deixa eu mostrar os coloridos que tem aqui. Ah, tem uma raridade.
tem uma Hot Dog aqui. Depois vou mostrar os branquinhos dessa cola. E essa cola tá furada. E depois eu finalizo, porque os outros branquinhos estão amarelados. Os outros que eu separei, que realmente não dá mais pra... Esse aqui é o Vibrações. Antigo, eu acho, sei lá. Não sei. Vibrações, ó. Não sei se ele tá naquela coleção A Cor da Sua Moda. Acho que é isso, né? Bom, aqui... Vocês já viram, né? Quem conhece já sabe. Ali tem um esmalte muito legal. Esse aqui é o Pipa. Sempre gostei dele e nunca comprei. Agora eu tenho o Pipa, que é um... Ah, ele é um coral, goiabinha. Ah, ele é tão bonito. E esse aqui, gente... Eu amo esse esmalte, que eu era feliz e sabia. Esse daqui é o Gato Mia Miau. Como eu tinha outros esmaltes prata, na época eu me desfiz. Eu fiz um rolo com uma amiga e a gente fez uma troca de esmalte. Aí eu dei esse esmalte pra ela e ela deu outro esmalte pra mim e assim seguimos a vida. E aí eu fiquei sem esse esmalte. Agora eu tenho... Eu fiquei tão feliz quando vi esse esmalte no saquinho. Lindo, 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 ó. A validade dele foi até 2019, então esse aqui vem para as minhas raridades, ou seja, ele é de 2016, já tá para fazer 10 anos quase, né? É um esmalte bem antigo, já tem quase uma década. Agora vamos aos clarinhos. Esse aqui é um esmalte da Dailo chamado Creme Brulee. Nossa, esse esmalte é um sucesso, né? Já vi muita gente mostrando em vídeos no YouTube... De esmaltes que a pessoa tem, e a pessoa sempre tem esse aqui, creme brulee. Tem os esmaltes da Dailus que eles são bem, assim, famosinhos, né? Esses da California Screen também, o azulzinho, o rosinha, ó. Ah, esse aqui não, mas tem um da California Screen que é bem parecido com esse. Mas eles são lindos, olha que duplinha legal. Dá até pra fazer, assim, tipo, rosinha, dois azulzinhos... Ou fazer um esponjadinho, né? Acho que vai ficar bem bacana essas duas cores, hein? Uma ideia de esponjado degradê. Esse aqui é o Samba Juliana, ó. Tá querendo ficar um pouquinho amareladinho, né? Mas acho que ele ainda é... Acho que dá pra usar, ou dá pra fazer um esmalte com ele, jogar um glitter aqui dentro, alguma coisa. Que mais? Esse aqui é o Leite de Coco. Super amo Leite de Coco, o meu tá acabando... Então, tem outro aqui, porque eu uso ele como base pra jogar outros esmaltes por cima ou pra fazer um clarinho bem feitinho, que eu amo Leite de Coco. É o meu clarinho favorito. Esse aqui é o Branco Puríssimo, Bianco Puríssimo, que é o branco, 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 da Risqué, tá? Eu usei, já sequei um vidro desse aqui, ou dois, esse branco. Eu também uso ele pra outros tipos de... Esmaltações, atualmente não tenho usado mais ele, mas usava muito. Bom, vou dispensar essa cola agora, porque esvaziei. E aqui temos o Via Láctea, da Colorama, também branquinho. Temos o França, é isso? Cremoso, nunca comprei esse também. E esse aqui, uma base zero brilho, é uma base fosca da Dailus. Gente, eu tava olhando a perfumaria, essa base tá R$8,50 na perfumaria. Ainda falei pra minha irmã, olha, tá boa, você quer a base? Não, não tô usando, não usei pra nada, então ela usou muito pouco, ó. Acho que foi só pra fazer uma pré-esmaltação. E aí, não usou mais, então ela passou pra mim. Olha só, gente, são todos esses esmaltes. Mataram a curiosidade de vocês? Gostaram dos esmaltes que eu ganhei? Se você ama essas cores ou não gosta de alguma também, tudo bem. Fica à vontade para comentar. Eu adoro o engajamento de vocês. Eu agradeço muito a todos e todas vocês que estão aí sempre comentando os meus vídeos. Muito obrigado. Eu fiquei de mandar beijinho para uma galera, mas eu não esqueci. Eu vou deixar os nomes de vocês todos anotadinhos. E no próximo vídeo eu vou mandar beijinho para todo mundo, tá bom? Pra agradecer principalmente por vocês estarem aqui comigo. Obrigado, obrigado mesmo, de todo o coração. Um super beijo. Se você não deixou ainda o seu like, deixa, hein? Não é inscrito, não é inscrita? Ai, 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 vem se inscrever aqui. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!